É o cancro que mais mata em Portugal. Segundo as estatísticas, morrem por dia 9 pessoas vítimas de cancro do intestino. No entanto, se for detectado a tempo, tem uma probabilidade de cura de 90%. Ao contrário da maioria dos países da Europa, Portugal não tem qualquer programa de rastreio à doença. Uma situação que a Europa Colon, Associação de Luta contra o Cancro do Intestino, considera ser uma falha grave no combate à doença. O método típico de rastreio é a colonoscopia, que permite, através de um tubo fino e flexível, a observação do intestino. A Associação Europa Colon promove programas de combate à doença, um diretamente ligado aos doentes, num diversificado apoio ao domicílio. Este programa, primeiro, tem como um dos grandes objetivos melhorar a qualidade de vida dos doentes e seus familiares. E é constituído por uma equipa multidisciplinar. Temos na nossa equipa um enfermeiro, temos um psicólogo, temos uma assistente social e temos uma nutricionista. Em 7 visitas é feito um apoio psicológico ao doente e à família e um apoio nutricional incentivando a prática de uma alimentação saudável. Um programa com a capacidade para apoiar 50 doentes e 100 familiares. E porque a prevenção da doença tem como base os hábitos alimentares, o segundo programa foca a prevenção escolar. O projeto tenta chegar não só às crianças, mas também aos pais e à própria escola. Esta doença tem uma componente alimentar e de estilo de vida muito forte. Uhum. E por isso começar pelos mais pequenos? Por isso começar pelos mais pequenos, mesmo porque nestas idades o projeto é essencialmente para crianças de 5º e 6º ano, mas vamos abranger também algumas até ao 10º ano. E é nestas idades que as crianças começam a fazer as suas próprias escolhas alimentares, portanto a altura ideal para começar a sensibilizar para esta temática. Cuidados que devem ser levados em conta também pelos mais velhos. Rui Vieira tinha 57 anos quando lhe foi detectado cancro do intestino. Em 2007, como a maioria dos portugueses em que não dão, infelizmente, grande relevância, portanto, a pequenos sintomas, aconteceu. Tive uma primeira vez, portanto, sangue nas fezes. Logo que isso aconteceu, portanto, consultei um médico e o médico, pelo meu estado clínico até essa altura, todo o historial, não queria acreditar e falou-me na ocasião, portanto, que se tratava provavelmente de uma hemorroide. Aconteceu uma segunda vez e Rui decidiu procurar outro médico. Depois de fazer análises, os resultados não eram animadores. Numa operação, retiraram-lhe 3 pólipos e comprovou-se que tinha cancro. Foi novamente operado, desta vez no IPO do Porto, ao que se seguiram 5 semanas de radioterapia e 5 meses de quimioterapia. Passou períodos menos bons, outros melhores, e agora dá força a todos os que estão a passar pelo que ele já passou. Acreditar, sempre a acreditar, porque, assim, nós com um bocadinho de otimismo e com a crença de que realmente esta situação pode ser ultrapassada, aí dá uma sensação, portanto, que nos ajuda em 50% de sobrevivência.